Fala galera, beleza? Eu tô saindo na programação de conhecer um hostel ou também um backpacker. Então são essas pousadas que têm uma grande rotatividade, mas é uma ex-prisão. E essa prisão se transformou aí num backpacker, né, nessa pousada, que deve ser bem interessante. Valeu, galera. Então, tamo junto aí, me acompanha aí. E antes de tudo, se inscreva no canal, deixa seu likezinho lá, por favor, dá uma força aí pra gente, né? Pra gente poder estar crescendo aí e as coisas estar melhorando, podendo estar mostrando mais coisas pra vocês no meu dia a dia aqui na Nova Zelândia. Valeu! Bom, galera, a hora que cheguei aqui, dei maior sorte, conheci o dono. O dono tava aqui na porta saindo e ele me autorizou a fazer a filmagem, vai me contar um pouco da história, né? So if you come through, there is a wee bit of history. Yeah. It's a nice build, look at that. Wow, my gosh. And how many cells over here? There are 36 cells, so we can accommodate up to 90 people. 90 people? So yeah. So for most people here, it's a combination of, you know, we try and be really clean, tidy, classic hostel, mm-hmm. But people can go on a wee bit of an experience as to what it might be like being in jail. Então, galera, aqui é a cela como que era antigamente, ó. Tem a escadaria aqui, ó, tipo da cadeia mesmo, né? Galera, mas é uma cela aqui, ó, eles mantêm original. Os desenhos que eles faziam aqui. E ali eles vão chegar lá de fora. Então, galera, consegui descobrir aqui o número da minha cela e como faço pra entrar. Aperta aqui, ó, abriu. Isso! Essa é minha cela, magrinho. E essa vai ser minha noite aqui na cela. Então é isso aí, daqui a pouco eu volto a falar com vocês de novo aí. Então, já estamos acomodados aqui já, né? Baguncinha em cima da cama, mesinha ali, vou instalar o computador, começar a separar alguns vídeos, para que a gente possa estar aí mostrando um pouco mais sobre aqui a backpack prisão, né? Fala aí, galera, beleza? Então, terminando o vídeo aqui agora, na Prison Accommodation aqui em Christchurch, né? Uma grande pedida para quem quer conhecer Christchurch, conhecer um ambiente diferente de hospedagem. Novamente, muito obrigado por estar aí com a gente, acompanhando até agora as nossas viagens aqui pela Nova Zelândia. Semana que vem tem mais. Valeu, até mais. Um grande beijo para vocês. Felicidades. Valeu.